Você vai ficar bem? Vão nos ajudar aqui. Logo isso ficará só na nossa memória. Acho que chegamos. Você é o Slático? Quem pergunta? Disseram que nos ajudaria. Não sei quem te disse isso. Você veio ao lugar errado. Lamento. Espera. Precisamos de ajuda. Entre. Podem entrar, sem cerimônia. Luther, você pode pegar os casacos das senhoritas? Ah, não tenho medo do nosso amigão. Luther é só um dos androides que eu ajudei. Ele me faz companhia nesta casa enorme e vazia. Por favor, podem ficar à vontade. Como souberam de mim? Um androide que encontramos disse que você ajudaria. Entendi. Divergente? E quanto a ela? Ela é humana. E querem achar um lugar seguro. Um lugar onde possam ter uma nova vida. O Canadá é lindo nesta época do ano, segundo dizem. Belíssimas paisagens, céu aberto, ar limpo. E sem leis para androides. Ótimo lugar para recomeçar. É isso que nós duas queremos. É claro. Eu posso ajudar. Mas antes temos que retirar o seu rastreador. Rastreador? É. Todos os androides são feitos com um dispositivo de localização sempre ativo. Eu vou remover o seu e estarão ambas a salvo. Venham. Me sigam. Ah, a garotinha pode esperar na sala de estar. Não, ela sempre fica comigo. É claro. Vem. Por aqui. O que precisamos está no porão.
Não gosto desse lugar. E desse homem. Vamos sair, eu tô muito preocupada. Alice, não temos pra onde ir. Temos que confiar nele. Por favor, ignore a bagunça. Precisava de algo discreto para as máquinas. Remover rastreador é ilegal, então optei por discrição a conforto. Espero que a pequena não se assuste. Não, ela é corajosa. Isso é bom. Por aqui, por favor. Se você quiser esperar ali. Logo avisando, isso vai ser desagradável. Sabe o que é estranho? Por algum motivo bizarro, os rastreadores param de funcionar nos divergentes. Por isso é difícil encontrá-los. Então, não tem qualquer motivo para remover seu rastreador. O quê? Mas você disse que... É. As pessoas acreditam no que querem. Os divergentes são tão ingênuos. Eles vêm até mim esperando que eu ajude eles. Eu simplesmente reinicio e vendo eles. Ou fico com eles para meus experimentos. Não! Não, eu não quero um reset! Me solta! Kira! Eu já ia esquecendo da garota. Prenda ela. Mais tarde eu dou um jeito. Alice! Alice, não! Uau! Uma divergente que quer ser mãe. Olha que coisa tão doce. E tão iludida. Acho que é hora de acabar com a sua tristeza. Isso é o que ganha por ter um sonho. Sempre termina da mesma forma. Lágrimas e desilusão. Confie em mim. É melhor apagar sua memória e não sentir mais nada. Sem mais dor. Sem mais esperanças. Quase sinto inveja. Kira! Oh, pobre Alice. Oh, acho que a mamãe não se lembra mais de você, não é? Acho que mamãe esqueceu você completamente. Kira, o que aconteceu com você? Ah, certo, já chega, vem. Ah! Ah! Me mordeu. Eu vou te ensinar a ter bons modos, sua pirralhinha. Kira, acorda, Kira. Me encontra na sala de estar.
Ajuda. Não. Isso não está acontecendo. Ele gosta de brincar. Criar monstros para se divertir. Mas quem é um monstro? Olha o que fez com a gente. Sim, Zlatko. Eu devo terminar aqui em 10 minutos. Vou dar uma olhada na garota, ver o que faço. Entendido, Zlatko. Trarei a criança dentro de 10 minutos.
O que está fazendo aqui? O mestre autorizou que viesse aqui? Deve sempre obedecer o mestre. Ah, sim. Deve sempre obedecer. Não deveria estar aqui. Não. O que está fazendo? Você não vai me machucar. Não. Não. Não, você não faria isso. Estou procurando uma garota. Sabe onde ela está? Garotinha? Não, não, não. Eu não vi ela, não. Vai ficar quieto se eu te soltar? Sim, sim. Eu prometo me calar. Não me desligue. Não. Não, claro que não. Descarregada. Alice? Kara? Kara, você lembrou de mim? Eu nunca te esqueceria. Eu sinto muito. Tinha razão, nunca devíamos ter vindo. Temos que fugir. Me segue, não faz nenhum barulho, ok? Sim, Zlatko. Eu terminei aqui. Vai pegar a garota. Agora mesmo, Zlatko. Zlatko! A garota desapareceu! Ela desapareceu. Ela tem que estar em algum lugar. O que está esperando? Procure! Merda.
Cadê elas? Luther! Encontra elas, caralho! Aí está você! Sei do esconde-esconde. Elas estão pra lá! Te avisei. Sonhos terminam em choro. Devia ter me ouvido. O que está fazendo? Sai da minha frente. Não. Não desta vez. Eu mandei sair da minha frente ou vou atirar em você. Como ousa? Como ousa? O que fazem aqui? Quem os deixou sair? Se afastem de mim! Se afastem de mim! Obedeçam! Eu sou seu mestre! Eu sou seu mestre! Não queria machucar vocês. Ele me programou para obedecer. Quando vi a pequenina arriscando a vida para te salvar, foi como abrir os olhos pela primeira vez. Finalmente pude ver. Eu sei que não tem motivo nenhum para acreditar em mim. Mas eu conheço alguém que pode te ajudar na fronteira. Posso levá-las até lá. Posso protegê-las. Você e a garota. Tá bem. Confio em você. Tive tanto medo de te perder.